Salve, salve, rapaziada. Forte abraço, que Deus abençoe a todos, rapaziada. Aqui em Curitiba tá chovendo, chovendo, chovendo mesmo, rapaziada. Começou a cair até umas pedras de gelo agora, rapaziada. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tá caindo umas pedrinhas de gelo bem pequenininha. Tá um frio tremendo aqui em Curitiba. Hoje sem chance, rapaziada, não deu pra fazer reciclagem. Aproveitemos na parte da manhã aí, coletemos algumas garrafas, ajeitamos em algumas garrafas que estavam bagunçadas, mas porém hoje sem chance, rapaziada, não tem como sair pra rua, tá chovendo muito, tá muito frio e temos que cuidar da saúde, né, rapaziada, porque você pode ter tudo na vida, você pode ter dinheiro, você pode ter tudo, mas se você não tiver saúde, você não tem nada, né, rapaziada. É duas coisas, né? Se você não tiver Deus e não tiver saúde, você não tem nada na vida. Então temos que cuidar da nossa saúde. Temos que cuidar, né, rapaziada, pra quando melhorar o tempo, a gente voltar na ativa aí. Ou quem trabalha em lugares cobertos aí, dá pra trabalhar de boa. Mas infelizmente a gente que trabalha na rua, não tem como trabalhar, né, rapaziada. Porque tem risco aí de pegar uma gripe aí, né, pegar uma pneumonia e ficar doente. Então é isso aí, né, rapaziada. Se você não tiver Deus e não tiver saúde, você não tem nada. Então é isso aí, rapaziada. O jeito é tomar um cafezão agora à tarde, para dar uma esquentada desse frio. E é isso aí, forte abraço, que Deus abençoe a todos. Até, se Deus quiser, eu creio que até segunda-feira já vai estar melhor esse tempo. E a gente vai estar fazendo nossos vídeos de volta aí da nossa reciclagem, das nossas coletas, rapaziada. Tamo junto, um forte abraço, que Deus abençoe a todos e um ótimo final de semana abençoado, com muita paz, com muita alegria. Que Deus venha abençoar você, a sua casa, a sua família, que em tudo que você colocar as tuas mãos seja abençoado por Deus, que tudo que você colocar as tuas mãos seja próspero, que Deus venha te dar muita saúde, que Deus venha te dar muita paz, que Deus venha te trazer muita alegria, que Deus abençoe você, sua casa, sua família. Tamo junto, forte abraço.